E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui de volta ao canal do Cablan. Eu sou o professor Cablan e nessa videoaula vamos fazer aqui as aulas 7 e 8 do caderno Aprender Sempre, volume 2, terceira série do ensino médio. Você vai encontrar isso aqui na página 80. Aplicação do Teorema de Pitágoras. Objetivos das aulas: Utilizar o Teorema de Pitágoras para determinar o perímetro do triângulo e quadriláteros no geoplano. No plano cartesiano e em malhas quadriculadas. Determinar a distância da linha horizontal a partir da aplicação do Teorema de Pitágoras. E do conhecimento sobre circunferência. Se você está chegando pela primeira vez, mano, já deu uma olhada no canal? Viu quanta coisa bacana tem aqui? Então, se inscreve, se inscreve e ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo. Considerando que a distância entre duas bolinhas é de uma unidade de medida, determine o perímetro das figuras a seguir. Pois bem, aqui você já deu para perceber, né? Que teremos que usar o teorema de Pitágoras para calcular, por exemplo, essa medida aqui para somar aí no perímetro, essas duas no caso, né? Então vamos começar por isso aí, ó. É uma unidade, tá? Então fechando aqui o teorema, de, o triângulo retângulo aqui, nós temos exatamente o a hipotenusa aqui. Então, vamos começar calculando esse tequinho, esse pedacinho aqui, vai. Então na figura 1, na figura 1 nós temos o seguinte, ó. Vou chamar de a ali, ao quadrado vai ser igual a Aliás, no caso aqui, como a gente sabe que a diagonal do quadrado né, é o lado vezes a raiz de 2, só aplicar esse conhecimento aí e ser feliz. Ó. Isso aqui é um quadrado, uma unidade, portanto nós temos aqui 1 um raiz de 2. Tá? No caso vai ser 2, né? 2 raiz de 2, porque tem um desse lado e outro desse lado. Portanto, está aqui. Na figura 1, um, o perímetro vai ser igual a. 1. É, um 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, são 10 mais 2 raiz de 2. ok? Se você quiser aí fatorar, fica à vontade. Aí. Se quiser calcular aproximado também, fica à vontade. Vou deixar assim mesmo. No máximo, o que eu vou fazer aqui é colocar aqui, ó, o 5 em evidência, fazer 2, aliás, o 5 não, colocar o 2 em evidência, né? Então, vai ficar 2 que multiplica 5 mais raiz de 2, tá? Esse é o máximo que eu posso fazer. Bom, figura 2, cadê essa daqui, né? Então, nós temos aqui também, ó, uma diagonal de um retângulo. Tá aqui o retângulo. Portanto, vamos precisar do teorema de Pitágoras aí para calcular essa hipotenusa aqui. Então, é 3 por 4. Ora, 3 por 4 é a terna pitagórica mais conhecida que tem, né? O triângulo 3, 4, 5. É o 3, 4, 5. Então, aqui vai dar, vai dar 5, tá? Já vou até fazer aqui do lado para você, ó. Então, a hipotenusa ali, vou chamar de, sei lá, x ao quadrado. Hipotenusa ao quadrado é igual, a cateto ao quadrado mais o outro cateto ao quadrado. Só para mostrar que isso aqui é, um, é famoso, tá? É 3, 4, 5. E aí nós temos 9 com mais 16, né? Na raiz, isso aqui é raiz de 25. E raiz de 25 é 5, né? Só para mostrar para você que aquilo lá era 5, eu já sabia. Já. Então 5, 3, 4, 5 ficou como? 3 mais 4 vai dar 7. Com mais 5, 12, né? Então o perímetro aqui eu vou pôr direto a resposta. 12. Na 3. Na 3, nós temos aqui, mesma coisa, né? O diagonal aqui, ó. Vamos usar o Teorema de Pitágoras. Uma vez só. E como os lados são, é, têm a mesma medida, né? a gente multiplica por 4. Então aqui é 2 por 1. 1 ao quadrado dá 1. 2 ao quadrado dá 4. Então é a raiz de 5. Então o perímetro é é raiz de 5 vezes 4, né? Então o perímetro ficou igual a 4 raiz de 5. Na figura 4, nós temos aqui, ó. 2, 4, 6, 7. Mais essa diagonal, que a gente vai calcular ela agora. Essa diagonal aqui. De novo, é igual, né? É o mesmo tamanho ali, 1 um por 2, né? Então, é 1 um ao quadrado mais 2 ao quadrado dá é 5. Então, nós temos raiz de 5. Portanto, ali vai ficar... O perímetro vai ser... Tinha contado quanto? 2, 4, 6, 7... Então, é 7 mais raiz de 5. E na figura 5, o que, é que nós temos aqui, ó? Tem dois aqui em cima, mais 1 2 3 4 5 6 embaixo. Aí nós temos aqui de novo, ó, uma diagonal que é igual às outras, né, que a gente acabou de ver aí, que é isso, aqui é. Então é a raiz de 5, né? Raiz de 5 aqui. Agora aqui, ó, temos que fazer essa conta, que é o quê? 3 por 2. 2, 3 não tem isso. Aí. 3 por 2 né? então tem que fazer aqui. Vou fazer aqui do lado. Então, teremos aí x vai ser igual a 2 com mais 32. x x² vai ser igual a 4 com mais 9. Então, x é a raiz de 13. Tá? Vou deixar aqui mesmo. Aqui. ó Isso aqui vai ser a raiz de 13. Certo? Então ficou assim o perímetro. O perímetro vai ser igual. Nós tínhamos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. Com mais 2 dá 8. Então é 8 mais raiz de 5 mais raiz de 13. Esse é o perímetro aí. Não se preocupa, não, que raiz é número também, cara. Raiz é número. Não esquenta a cabeça, não. Vamos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 aqui, mais essas duas diagonais aqui. A gente já sabe que é a raiz de 5, né? Então vai ficar. Deixa eu ver de novo: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então o perímetro ali vai ser 6, mais ó, raiz de 5 desse lado, mais raiz de 5 do outro lado, mais 2, raiz de 5. Dá para eu fazer aqui para você ficar mais feliz. É colocar o 2 em evidência, vai multiplicar por 3 mais raiz de 5. Tá ótimo. É isso aí, mano. Determine a medida AO, FO CD. Vamos lá. Cadê? AO, FO e CD, ou seja, a, B e C. tem que determinar. Aí. Vamos começar pelo A. Então, o A, veja que essas medidas vermelhas aqui, ó, que são os segmentos que ele pediu, são todos o quê? Hipote... aliás, menos essa, né? Isso que é hipotenusa? Aqui é cateto. Então, vamos começar pela hipotenusa ali, ó. A ao quadrado é igual a 7 ao quadrado com mais 24 ao quadrado. 7 ao quadrado, eu sei que é 49. 24 ao quadrado, já fiz essa conta em outros vídeos. Então é 576. né? Se você não acredita, vamos fazer aqui: ó, 24 vezes 24. 4 vezes 4, 16 vai 1, 2 vezes 4, 8, 9. Com mais 48. Aqui vai dar 17, vai uns 576. Beleza, mano? Próxima vez você acredita em mim, não fica duvidando, não. Pronto. Somou tudo ali, deu quanto, hein? 9 com mais 6 vai dar 15, vai 1. Foi um ali, ó. Aí vai dar 8 com mais 4 dá 12. Não, peraí. É, 12. É isso, não? É. 12, vai 1. Deu 625. Olha que legal. 625 tem raiz, né? Então, já calculamos aqui. Vai ser raiz de 625, que é justamente 25. Já calculamos o primeiro aí, ó. primeiro qualquer. É o OA. Ou AO, tanto faz. AO é 25. Falta quem? Falta o OF. Então nós temos aqui. Esse é o raio, né? Ah, olha que legal. Esse é o raio. Então já temos a medida do raio. Isso aqui é 25. Uma toa charada, né, mano? 25 ao quadrado vai ser igual a quem? Aquele outro lá ao quadrado. Ó, 184, que é cateto, né? Mas. O b ao quadrado daqui nós podemos o que? Concluir que 625 menos atenção, ó. lembra? Isso aqui ó, sai da raiz, ó, corta, corta, 184 era positivo, desse lado fica negativo, 184 que vai ser igual a B ao quadrado. Tem que calcular essa diferença aí, ó 625 menos 184, quanto que dá? Que vai dar um 12, fica 4, 5. Fica 4, 441. Nossa, que número feio! Mano. Será que é isso mesmo? 5 tira 4 fica, fica 1. 2 não dá emprestou 12, já 8 fica 4. 5 tira 1 fica 4. É 541 mesmo. Então o B, gente, isso vai ser um número feio aqui. Ó, aqui, raiz de 500 de 441 vai ficar assim mesmo. viu? 441. Não posso fazer nada? Foi o que deu na conta lá. Não posso inventar outra coisa. Né? Bom. Firmeza Legal Agora falta quem? Falta esse cara aqui, ó Já descobrimos esse aqui, né? Faltava, então esse aqui é o Como é que chama ali? FO, né? Então, FO Foreves FO É igual a Raiz de 441 Falta quem? Falta aqui o C Já ficou como? Aqui é o raio É 25 Então, mesmo esquema, né, mano? Você vai ter potemos ao quadrado, que é igual a cateta ao quadrado, mais o outro cateto ao quadrado, que é a raiz de 264. Isso aqui elevado ao quadrado vai sair da raiz. né Então, 625 é igual a C ao quadrado mais 264. Ó, inverti o número. Falei uma coisa e fiz outra. Mais 264... Passa para o outro lado fica negativo. Vamos ver quanto que dá. Aqui. 225, né? 264. Que 5 tira 4 fica 1. 2 não dá. Emprestou. 12 tira 6 fica 6. Que 5 tira 2 fica 3. 361. Nossa, o número feio, mano. Então, C é igual a 361. Portanto, o Czinho vai ser igual a raiz de 361. Então, achou tudo, né? colocar aqui ó, a resposta final aqui ó. Ua, quanto que é? 25. O FO, quanto que é? Raiz de 441. E por último ali o CD. CD é igual a raiz de 361. Fechou. Determine o raio da circunferência a seguir. Hum, queremos saber o raio. Que legal, que bom, que bacana, hein? Aí ficou fácil, né? Fácil, fácil. Vamos ver o que dá para fazer aqui. Esse triângulo aqui, ele é um triângulo retângulo, hein? Hum, paralelo, ó. Essas duas aqui são paralelos. Essa distância aqui é 6. O que nós podemos fazer é o seguinte: tudo aqui é o raio, né? Temos 12 mais 12 dá 24. Nós temos aqui o seguinte: ó, essa medida aqui é 24. Essa altura aqui eu vou chamar de R menos 6, certo? E aí nós temos a medida do R ali, ó, e aqui do lado, aqui, ó. Tem um raio aqui. Tem um raio aqui também. Vou deixar assim por enquanto: ó. tem um raio aqui, né? Tem um raio aqui. E isso aqui, isso aqui é o raio. O que, que podemos fazer aí? Dá para fazer uma... uma brincadeira aí? Deixa eu ver aqui. É, vamos fazer a brincadeira aqui que é o seguinte, ó. Pegar esse aqui, ó. Metadinhas. E fazer essa brincadeira aqui. Nós temos o seguinte, ó. Hipotenusa é o raio. Então, hipotenusa ao quadrado é igual. Cateto ali, que é a altura ali, ó, é R menos 6 ao quadrado, com mais o outro cateto, que é 12 ao quadrado. Bom, daqui nós vamos tirar o seguinte: ó, R ao quadrado é igual. Isso aqui é produto notável. Podemos fazer o seguinte: quadrado do primeiro menos duas vezes o primeiro vezes o segundo, ou seja, duas vezes R vezes 6 vai dar 12R. Mais o quadrado do segundo, que é 36. Mais o quadrado de 12, 144. Junto aqueles dois ali. Esses aqui, a gente pode dar uma cancelada neles. Ó. Tem R dos dois lados, ó. Cancela, cancela. O 12R estava negativo, vai ficar positivo desse lado. E do outro lado nós temos o quanto? Aqui vai dar 180, não é isso? 180, né? Olha lá. Então o R simplesmente é 180 dividido por, por 12. Muito fácil, hein? 180 por 12, nós podemos dividir ele por 6. Em cima vai dar 30. Embaixo vai dar 2. Nossa. O R, então, é igual a 15. Fechou, bro. Fechou. Se você tá até aqui, mano. Não é inscrito ainda, cara. Eu não entendo a sua mente, cara. Não vai cair seu dedo nem se você deixar um like. Nem se você se inscrever, mano. Se inscreve no canal. Por favor, me ajuda que eu te ajudo, né? Estou te ajudando, você me ajuda? Ao do Enem. Para decorar uma mesa de festa infantil, um chefe de cozinha usará um melão esférico com um diâmetro de medindo 10 centímetros. Então, o diâmetro do melão é 10 centímetros. O qual servirá de suporte para espetar diversos doces. Ele irá retirar a calota esférica do melão conforme ilustra a figura. Para garantir a estabilidade deste suporte... Dificultando que o melão role sobre a mesa. O chefe fará o corte de modo que o raio da seção circular do corte seja de pelo menos 3 centímetros. Por outro lado, o chefe deseja dispor da maior área possível da região, que se, é, da região em que serão fixados os doces. Para atingir todos os seus objetivos, o chefe deverá cortar a calota do melão numa altura H. Em centímetros. Certo. Então, nós queremos saber essa altura H aqui. É isso que a gente quer, né? Legal. O R, ele já falou que é aproximadamente... É no, pelo menos 3 centímetros. Então, vou colocar aqui 3, tá? Bacana. Vou apagar essas coisas aqui que tá ocupando espaço. fazer continha agora, ó. Teorema de Pitágoras aqui, ó. O raio do negócio é... Aliás, o raio não, o diâmetro, né? Ops. O diâmetro do bagulho é 10. Então quer dizer que o raio é 5. Então aqui, ó, raio 5. Então daqui nós já tiramos o que, por exemplo? Tiramos essa medidinha aqui, ó. Ah, não. Não, não não acredito que é só isso, o Enem. 2017? Não pode ser, mano. Será? Vamos fazer a conta aqui. Mas, o R, gente, vou usar o R igual a 3 que ele falou ali, que tem que ser no mínimo 3, tá? Então vou usar o Pitágoras aqui, ó. a né? hipotenusa vai ser igual a cateto ao quadrado. Com mais aquele pedacinho ali, ó, que eu vou chamar de, sei lá, vou chamar de x. Mais x2. ao quadrado. Sabendo que a altura inteira aqui é o raio, viu? Facilitou demais, isso aqui está muito fácil. 5 ao quadrado dá é 25. 3 vezes 3 dá 9, né? Mais o x ao quadrado. 9 passa para o lado de cá, nós teremos então 16, que é igual a x. Portanto, o x é a raiz de 16. E você sabe que a raiz de 16 é igual a 8, né? Então nós temos que o x é igual a 8. O que, que é 8? 8 é o x. É, sabia que estava fácil demais para ser verdade, né? Como é que o negócio vai dar 8 se o, se o raio inteiro é, é 5? Oh meu, que saco, hein? O que eu fiz de errado aqui? Potenusa, cateto, cateto 25, 9 25 menos 9 vai dar 16. Ops, oh, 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 meu querido, hein? Você viu isso aí também, né, mano? Nem pra me avisar, hein, mano? O raio de 16 é 8, tá onde? Nossa, bora 4, né, meus queridos Mas você viu como é bom você ter noção do que você está fazendo né? Porque, porra, deu 8 ali, não poderia ser Porque o raio é, se o raio é 5, como é que o pedacinho vai ser 8? Não tem como, né Então isso é bom que já o, o erro que você comete Já te, ele salta aos olhos, né ali. Enfim, é 4 Bom, se o x é 4, h vai ser o que? h vai ser O raio menos 4 h igual a 1 meus jovens meus queridos, olha aí, questãozinha do Enem, caramba, meus queridinhos. Enem 2016, aplicação de as contas. A bolacha, a oh, bolacha, ó, a bocha. É um esporte jogado. Enfim, mano, tem um monte de história aí que eu não vou ler, não. O que, que ele quer saber, mano? Ele quer saber o seguinte, ó. Quer saber o quê? Hum, suponha que o jogador tenha ficado encostado do raio 2, conforme ilustra a figura. E, cara, o objetivo desse esporte é lançar de maneira aqui. Né? O que ele quer saber? Ah, deve ser a distância A B aqui, ó. Essa distância aqui. Com certeza. Eu não vou ler isso não. É isso aqui. Então eu vou aumentar esse desenho aí para facilitar a nossa vida aqui, né, mano? Pra facilitar aqui a nossa vida aqui. Então ele quer saber essa distância aí. Com certeza deve ser isso aí. Vou ler isso aí, né? Que tá muito grande. Esse texto aí, é muito grande. Aí é muito fácil, né, mano? Você ó, faz umas construções aqui, auxiliares aqui, ó. Junta esse. E tô riscando onde não pode, ó. Vou riscar aqui. Então você junta esse aqui, ó. Junta esse. E esse aqui, ó. Perceba que aqui é o mesmo nível, né? Porque eles estão encostados no chão. Olha que bacana. Essa altura aqui é o raio da pequena. Isso é lindo demais. Isso é muito lindo. Se você não achar isso lindo, cara, você tem problemas. Isso é maravilhoso, olha isso. Uma figurinha lá, bacaninha demais. Bacaninha demais. Eu vou aumentar isso aqui, tá? Vou precisar desse desenho aí para ficar mais fácil o entendimento. Ó. Então, aqui, mais ou menos isso. Certo? Mano, desenho, você tem que, geometria você tem que desenhar, mano. Tem que desenhar. Que o barato é louco. Se liga aqui, ó. Esse, esse, esse exercício é muito louco, mano. Vou chamar de raio pequeno aqui, que é o raiozinho. Aqui vai ser o raiozão. Aqui nós temos raiozão mais o raiozinho. Né? Que Porque é a soma dos dois aqui, ó. Pedacinho com pedacinho. E, f... e aqui embaixo é a distância, cara. Poxa vida. E tem as medidas aqui também, não tem? Ó. Cadê? Ah, o jogador tenha lançado uma bocha de raio 5. Que tenha ficado encostado numa outra de raio 2. Poxa vida, cara. É mesmo. Então isso aqui é 5. Isso aqui é 2. Então quer dizer que 2 mais 5 dá 7. Pô. Pô, você tem tudo, cara. Falta o quê? A distância, que é o cateto aqui, ó. Olha o triângulo o retângulo aqui. Enem, mano. Isso é Enem nesse jeito, Então você vai fazer o quê? Proteinos ao quadrado, que é igual a. Esse, atenção, hein? Isso aqui é o raio. É 5, é o raio inteiro, hein? Tem que descontar 2, ó, porque é esse pedacinho aqui. Então, aqui, esse pedacinho aqui é 3, tá? Então, ficou isso aqui, ó. Isso aqui é 3. Então, ficou 3 ao quadrado, mais a distância ali ao quadrado. Fácil demais. 49, que é igual a 9, mais distância ao quadrado. 49 nove menos 9 nove vai dar 40, lógico, né? Então a distância ao quadrado é igual a 49 menos 9, que dá 40. Logo, a distância vai ser a raiz de 40. Você pode fazer o quê? Fatorar, né? Você sabe que 40 é a mesma coisa que 4 vezes 10. Aliás, vamos fatorar aqui para você entender a situação, né? Dividir aqui dá 20, dividir aqui dá 10, dividir aqui dá 5. Dividir aqui dá 0. Ou dá zero, dá 1, né? Então você tem 2 ali, ó. Então isso aqui é a mesma coisa aqui. Vou fazer assim: 2 ao quadrado, que multiplica 2, que multiplica 5. Para você entender melhor ainda, mais fácil. Né? Como não cabe aqui que minha cara feia está aí do lado, eu vou colocar aqui do outro lado. Ó. A distância ali vai ser o seguinte: o que está ao quadrado sai da raiz. E o que está dentro da raiz vai ficar no produto, né? 2 vezes 5, que dá 10. Fechou, matou. É centímetro? Tá, pode pôr em centímetro se você quiser, mas na alternativa não tem. né? Então, deu quanto? 2 raiz de 10, né? Aí não tem essa alternativa, aí você fica como? Com cara de bunda, né? Vai se cara de bunda, porque não tem alternativa. O objetivo é lançar as bolas feitas de material sintético de madeira mais perto possível do, do bolinho, que é uma bola menor feita preferencialmente de aço, previamente lançada bolinho, suponha que o jogador tenha lançado, tal. Ô, maluco. Ô, mano, eu vou te falar o um negócio, viu, mano? Pelo amor de Deus, tive que ir lá no, no manual do professor lá para saber do que se trata essa bosta aqui. Então quer dizer que, eu, que falta uma parte da pergunta aqui, mano. Pelo que eu entendi lá, cara, porque também ó, que lá é difícil de entender, ele quer saber a razão entre o raio o raio da pequena e, e a distância d. Eita, nós. Agora onde é que tá escrito isso aqui? Ainda bem que ele nem li, perdi meu tempo, que não tá escrito aqui em lugar nenhum. Menor feita. O é possível ilustra. Não tem a pergunta, porra. Esses caras tão de brincadeira, então Aqui, na verdade, é o seguinte, ó, Você tem que fazer a razão entre D e R, beleza? Porra, oh, mano. Como é que eu ia saber disso aí? Eu vou saber como. Tive que apelar, mano. Tive que ir lá na porcaria do, do livro do professor lá pra saber. Aí, você corta aqui, corta aqui. Porra. Brincadeira, mano. Né? E aqui, panguando. Eu falei, porra, o que você que, está que perguntando? O que é uma pergunta, pô? Eu cheguei aqui na diagonal, na distância aqui, que é o mais difícil do negócio. Não tem alternativa, mas é isso aí, mano. Pai 2014. Diariamente, uma residência consome 20.160 watt hora Essa residência possui 100 células solares, retangulares, positivos, sei daquela da luz. Com dimensões 6,8. Cada uma das tais células produz, ao longo do dia, 24 é, Watt-hora por centímetro diagonal. E, o proprietário dessa residência quer produzir por dia exatamente a mesma quantidade de energia que sua casa consome. Qual deve ser a ação desse proprietário para que ele atinja o seu objetivo? É, já não entendi. Foi nada. Então, ele quer saber o que? As dimensões estão tá? 6 por 8 tá? células. São 100 células solares. 100 células celulares, retangulares, tá? Então, aqui é 6 por 8. 6 por 8, legal. 6 por 8, são 100. De maneira que cada uma das tais células produz ao longo do dia centímetros de diagonal. Hum, então, vamos ver a diagonal. Opa, vamos ver a diagonal aqui. Certo. Então, cada diagonalzinha dessa aqui, ó, vamos ver quanto que mede essa diagonal. Então, a diagonal dessa célula aí, eixa, que coisa, hein? Diagonal vai ser igual a raiz, né? De 6 ao quadrado com mais 8 ao quadrado. O que, que é isso aqui? Isso aqui é Pitágoras, mano. Essa altura do campeonato, você já está ligado, né? o é Pitágoras, ó. Botenusa ali, diagonal. Aí, ficou como? Aqui na raiz aqui, né? 36 com mais 84. Que deu quanto? Aliás, 84 não, né? Pelo amor de Deus. 64. né? Vai dar 100. Que ótimo que eu não estava afim de fazer conta difícil. hein? Que deu 100, bacana. Ainda bem que deu 100. E raiz de 100 nós sabemos. De cor. Que é igual a 10. Então, mano. Se tem 10 cm de diagonal. Ele faz 24 por centímetro. Significa que a energia aqui, gerada aqui, vai ser o seguinte, vou chamar de ele, tá? Então vai ser 10 centímetros, né? Vezes 24. Deu então 240. 240 watts-hora. Por cada célula. Cada célula. Ele tem 100 células. Então 100 vezes. 100 vezes 240. Vai ser igual exatamente a gente poderia ter feito uma outra conta mais fácil, ali cara. Dividir, né? Pelo valor de cada ação, é ah, tudo bem. Já que aqui vai dar quantos 20 e da conta 24 mil 24 mil hora É fui pelo caminho mais difícil, ó, cara. Aí tem que fazer uma subtração ali, depois dividir, mano. Ah, vou abortar essa missão aqui. Vou fazer o jeito mais fácil. Já encontramos aqui quantos por célula que tem, né? Então, é só a gente dividir lá, ó. Pega o 20. Vou até apagar isso aqui. Não, você tem que saber a estratégia aqui. É Enem, pô. nem Enem, você tem que fazer um bagulho que, não, que te economize tempo, entendeu? Você tem que ir pelo lado mais simples da coisa. Então, você tem ali, ó. 20.160. Você vai dividir por quantas células? Por cada célula ali, ó, 240. Aí, você pega aqui. Corta esse com esse. Vai ficar... 201 por 24, você sabe que vai dar Vai dar 8, né? Por quê? Por que 8? Deixa eu ver 24 vezes 8 20, Eu não gosto de fazer conta hein? 4 vezes 8 dá quanto? 32, vai 3, né? Aí vai dar 16, 19 É isso mesmo 192, subtrai aqui, viu? 11, aqui também não dá Ficou. 29, tá vendo? Tá, beleza, é 9, tá? Sobra 9 aqui Olha é. que legal Vai dar certinho, ó Baixou 6, 96 por 24 vai dar Exatamente, 4 vezes é isso, 4 vezes 4, 16, vai 1, 2, 4, 8, mais 1, um, 9, é isso. Sobra nada. Então, ele precisa de 84 células apenas, mano. E o bicho, bichão tem, tem 100. Então, o que ele vai fazer? Retirar 16, mano. Tá mano, ele nem é estratégia, mano. Dava pra fazer pelo caminho que eu tava indo? Até dava. Mas, mano, ia dar um monte de conta, eu não gosto de fazer conta, entendeu? Não gosto. Ficou dúvida daqui, cara? Deixa nos comentários que a gente dá um jeito depois, hein, mas que tá não? 7. Marcos possui em sua empresa um tanque cilíndrico cujo topo mede 8 metros de diâmetro e 4 metros de profundidade. Sabendo que o círculo abaixo representa o topo do tanque, encontre a medida do segmento EF. Note que F é o centro da circunferência e que os segmentos CD e AB são paralelos. Muito bem, então basta você perceber o seguinte. E nós temos um raio aqui. ó Nós temos um raio aqui. E o raio foi dado, não foi dado? Cadê? É 8 metros de diâmetro. Portanto, o raio aqui é 4. E acabou, né? Falta a gente descobrir essa medida aqui. Teorema de Pitágoras. Nós temos que 4. 4 ao quadrado é igual a x ao quadrado com mais 3 ao quadrado. Portanto, nós temos que 16 igual a x ao quadrado com mais 9. 9 passa para outro lado, vai ficar o x ao quadrado vai ser igual a 16 menos 9, que vai dar quanto? Vai dar? vai dar? 7, né? Portanto, x é igual a raiz quadrada de 7 metros. Tá? Se você quiser calcular a raiz aproximada, aí fica à vontade. Aí eu vou ficar, vou deixar assim mesmo. Raiz de 7. Essa aqui eu lembro, hein, do, do, do Enem. 2006. A figura abaixo que representa o projeto de escada 5 degraus, da mesma altura, o comprimento total do, do corrimão é igual a. Então, temos 30 aqui, mais esse pedacinho aqui, ó. Precisamos saber o quê? Só a hipotenusa aqui, só. Então, aqui é 90. E aqui temos que somar, ó. Esse mais esse, mais esse, mais esse, mais esse. É ridículo, cara. Então, 24, 1, 2, 3, 4, 5 vezes 24 dá quanto? 5 vezes 24 vai dar 0, 2, 10, 12, 120. Então, nós temos 90 por 120. Aqui vai ser x. Aplicando o teorema de Beitágoras, nós teremos aqui: ó, x ao quadrado, que é igual a 90 ao quadrado, com mais 120 ao quadrado. Portanto, x ao quadrado vai ser igual a 800. É, 9 vezes 9 dá 81, né?

Nós teremos, então, eu lembro aí que dá 225, acho que é 15, né? 15 vezes 15, deixa eu ver aqui, 15 vezes, não, 15 vezes 15, né? 200, ah, eu acho que é isso, né? 15 vezes 15, ó. 5 vezes 5, 25, ao 2. 7 com mais 15. Aqui vai dar 5, 12 vai 1, é isso mesmo. Então, vai dar quanto? 150, né? isso X é igual a 150 é, centímetros. X igual a 150 centímetros, tá? Aí você tem que somar esse mais esse. Ou seja, nós temos aqui o corrimão, né? o comprimento do corrimão vai ser 150 com mais 30, mais 30 dá 60. O corrimão vai ser 200 e 210 centímetros, mas a resposta está em metros. Divide por 100, vai dar 2,1 metro. Alternativa D. Paula mora no bairro Juca Floriano e sua escola fica localizada no bairro Constantina. Na figura abaixo, a casa de Paula é representada pela, pelo ponto A. Para concluir uma pesquisa, ela necessita descobrir a medida AD, onde D é a sua escola. Sabendo que Paula conhece apenas as medidas em graus. Medidas e graus é embaçado, hein, mano? Que graus aqui no caso seria medidas e ângulos. Representados na... Senão aqui seria assim, ó, Apenas metros e graus. Não faz sentido, né? Então esse graus aqui seria ângulos. Representados na imagem abaixo. Encontra é a medida AD. Então essa questão tá toda cagada, mano. Para começar, está faltando uma informação aqui que esse lado aqui mede 1. Um. Senão seria impossível fazer essa questão sem saber que isso aqui é 1. Um. Já começa por aí já. Já me deixou irritado. Já. Então aqui eu vou chamar esse ângulo de θ. E vamos fazer continha aqui. Ó. Hipotenusa aqui eu vou chamar de x. Então nós temos que x ao quadrado vai ser igual a cateto ao quadrado. Mais o outro cateto ao quadrado. Isso aqui vai dar raiz quadrada de 3 elevado ao quadrado dá 3. 3 ao quadrado dá 9. Com mais 1. 1, eu posso colocar como sendo 9 nonos, né? Para facilitar as coisas aqui, ó. Então aqui vai ficar 3 nonos. No caso, 12. 12 nonos. E você sabe que 12 nonos é a mesma coisa que 4 terços e você sabe que 4 terços ele deu aqui ó, apesar de ele ter falado que é igual né nós sabemos que é aproximado né é aproximado tô falando tá tudo cagado aproximado legal vou deixar no quadrado mesmo que eu vou precisar dessa medida ao quadrado depois então vou deixar aí ao quadrado mesmo tá aí. x ao quadrado é três é 4 terços bacana agora eu consigo ó, também calcular esse ângulo aqui usando a tangente então, tangente do ângulo θ vai ser o que? Cateto oposto sobre a hipotenusa. Olha aliás cateto oposto sobre adjacente, como adjacente é 1, nós teremos apenas o cateto oposto aqui. Ó. E qual é o ângulo agudo cuja tangente é a raiz de 3 sobre 3? Exatamente. O ângulo é 30 graus. Bom, se esse ângulo aqui é 30 graus e a medida desses dois aqui é 90, significa que esse ângulo aqui, que é o complemento, mede 60 graus. Portanto, nós descobrimos que esse triângulo aqui também é retângulo. E aí, matou, né? Se esse triângulo também é retângulo, esse cara aqui vai ser a hipotenusa. Então, nós teremos o quê? Que AD ao quadrado vai ser igual à soma do quadrado dos catetos. Então, isso aqui ao quadrado a gente já tem, né? Com mais o x ao quadrado, que é 4 terços. 4 terços, deixa aí, 4 terços. Pronto. Isso aqui já é o x ao quadrado já. Então nós temos aqui, ó, raiz quadrada de. A raiz quadrada de 3 elevado ao quadrado vai é dar 3. E 3 vezes 3 dá é 9. Com mais 4 terços. Vou multiplicar por 3, ali, ó, para deixar na mesma denominador. Pronto, dá uma. Dá uma ajeitada, né? Então vai ficar três nonos. Aliás, três nonos eu poderia ter. É, já poderia ter feito outra coisa aí, mas tudo bem. Que daria para simplificar aqui, né? Isso aqui é um terço, um terço mais quatro terços vai dar cinco terços. É, vou fazer isso aí. Eu vou ter que simplificar depois. Então, eu simplifico agora. Então, isso aqui na verdade é um terço. Mais 4 terços. Total deu 5 terços. Tá? Isso aí é o seguinte, ó isso aí é o AD ao quadrado. Então o AD vai ser o que? Raiz de 5 terços. E aí você pode fazer essa conta aí na calculadora aí. Você vai vai dar 1, alguma coisa, né? Se você quiser usar esses valores aproximados que ele deu aí, fica à vontade também. Não vai adiantar muita coisa não. 1,3 com mais 1,6 Aliás, é, 1,3 com mais 0,3 dá 1,6. Raiz quadrada de 1,6 não ajuda muito. não só assim mesmo. Aproximadamente aqui, aqui, eu vou ter que usar a calculadora, viu? Aproximadamente aí eu vou fazer o seguinte. Raiz de 5 dividido por 3. 1,29 aproximadamente. 1,29. Então aí a distância aí. 1,29. Se você fizesse as contas com os valores que ele deu ali, ó. aqui seria 1,3, que entraria aqui. E aqui seria 0,3. Então daria. Com os valores aproximados daria o que? Raiz quadrada de 1,6. Que daria quanto? Deixa eu ver aqui. Na calculadora. Raiz quadrada de 1,6. 1,26 ah, na é mesma. 1,26 aproximadamente. A figura abaixo é um bloco retangular de base quadrada Onde sua altura mede 8 centímetros de lado Sua base mede 4 centímetros Qual a medida da diagonal deste bloco retangular? Bom, aqui já vimos na outra aula Que é a diagonal de um bloco retangular Inclusive você fez até um mapa mental, né? Que eu tô ligado que você fez um mapa mental Vou chamar ali de diagonal Seu diagonal quadrado aí, ó Vai ser as medidas aqui dos... Das arestas Que é 8 na altura, né? 8 na altura. Então, você vai ter aqui 4 ao quadrado com mais 4 ao quadrado com mais 8 ao quadrado, tá? Então, a diagonal... Se você decorou isso aqui, bem. Se não decorou, você vai ter que calcular aí, ó. A diagonalzinha. Depois, na verdade, já a outra aqui, né? Essa diagonalzinha aqui. Depois, a diagonalzona. Tudo usando o teorema, o teorema de Pitágoras, aí, ó. Os triângulos os retângulos, aí. Mas como a gente já sabe isso aqui, ó. 16 mais 16... Com mais 64. Portanto, a diagonal vai ser igual a... 32 mais 64 vai dar 96, né? 96. Se você quiser dar uma simplificada, aí fica... Aqui é centímetro, tá? Se quiser dar uma simplificada, aí fica à vontade, ó. 96 por 2 vai dar 48, né? Isso não? Por 2 vai dar 24. Por 2 vai dar 12. Por 2 vai dar 6. Por 2 vai dar 3. E, finalmente, por 3 vai dar 1. Um. Então tá aí. Ó. Podemos escrever isso aqui como sendo a raiz quadrada de 2 ao quadrado, que multiplica 2 ao quadrado, que multiplica 2 vezes 3, que é 6. O que está ao quadrado sai da raiz, tá? Então vai ficar assim: 2 dois vezes 2 e fora da raiz vai dar 4 raiz de 6. 4 raiz de 6 centímetros. Essa aí é a diagonal. Então facilitou a vida, né? Que a gente já conhecia aqui a formulinha. A pirâmide abaixo possui uma base quadrada com medida de 8 centímetros, sabendo que a medida VC é de 10 centímetros. VC, essa aresta aqui, a base 10 centímetros. Encontre a altura VE. Bom, fácil demais, né? A base é quadrada, 10 centímetros, aqui está no meio, né? A pirâmide de base quadrada. Então é. Teorema de Pitágoras, né? Só cuidado, hein? Cuidado. Ó, que a gente tem que fazer aqui atenção. Hein? Primeiro calcular aqui essa medida aqui, ó. Na lateral. Certo? Então vai ficar assim. ó. Essa medida na lateral, que é o Vm. Vamos calcular o Vm. O VM é a hipotenusa, a hipotenusa aqui desse triângulo aqui, deixa eu ver. Não. Vm é cateto. Então, VM ao é quadrado com mais MC ao quadrado. Isso aí vai ser igual a VC ao quadrado. Certo? Bom, substituindo aí, nós temos VM que eu não sei. Mais MC, que é metade do lado. Aqui, ó. Base é 8, então aqui vai ser 4 ao quadrado, que é 10 ao quadrado. Portanto, Vm vai ser igual a 100 menos 16. 100 menos 16 é quanto? 84. Isso aqui é ao quadrado, hein? Portanto, o Vm é igual a raiz de 84. Legal. Agora eu tenho o Vm, eu tenho o Em, porque o Em, isso aqui é um quadrado, o Em está no meio aqui, ó. Então aqui vale 4 também. Então matou, né? Então V, perceba que V é cateto, hein? V ao quadrado com mais 4 ao quadrado é igual a raiz de 84 ao quadrado. Perceba então que o VE ao quadrado é igual a 84 menos 16. Então, V ao quadrado ficou como? 14 tira. É, peraí. 14 tira 6 fica. 14 tira 6 fica 8. 14 tira 6 fica 8. Aqui emprestou 7 menos 1 dá 6. 68, né? Isso? 68 com mais 16 dá 84 isso aqui é o quadrado né então ver ficou raiz quadrada de 68 aí você pode dar uma simplificada aí ó 68 vamos ver por 2 dá 34 por 2 vai dar 17 por 17 vai dar 1. então vai dar 2 raiz de 17 o que centímetros Tá aí, beleza, mano? Então, esse foi o último capítulo aí da sequência 2 do caderno Aprender Sempre da Terceira Série do Ensino Médio, tá? Vejo vocês nos próximos aí. Tamo junto, a é nós, se inscreve no canal e deixa aquele joinha. E aí, amiguinho, gostou do vídeo? Se você gostou, se você curtiu, quer aprender muito mais, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o seu like. Também segue o professor lá no Procablan, tá certo? Ajuda o Pro. É nós, tamo junto, até a próxima.